dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mister ES, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow. Mister ES, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take. Bom, pessoal, tive que iniciar a gravação aqui no meu aparelho, tá? Porque por algum motivo, não sei se é o jogo que deixa gravar, que não deixa, porque ele para de gravar automaticamente. Então eu tô reabrindo o jogo aqui, tá? No Motorola One Macro. Vamos aguardar. Essas partes assim, pessoal, eu vou acelerar o vídeo, tá? É diferente de cortar. Cortar é diferente porque vai que a pessoa fez alguma coisa, né? Diferente que acelerar, diferente que o vídeo tá mais rapidinho, pessoal, pra não ficar aquele vídeo longo, tá? Então tá aí, pessoal. Conectando, tá? Como você pode estar observando, tá conectando Fortnite. E vamos aguardar aí, rapaziada. Lembrando que enquanto carrega já dá tempo de você deixar o joinha aí, tá, pessoal? Pra ajudar meu trabalho aqui no YouTube. Não é fácil gravar esse conteúdo pra vocês, igual gravei duas vezes, deu errado a gravação e tem que refazer tudo de novo. Então é um baita trampo, tá? É, não sei se eu mostrei pra você, mas vou mostrar novamente as configurações que ele tá sendo. A gente roda aqui, ó. Como você pode observar. Enfim, vamos iniciar aqui um solo. Só pra vocês verem aí, pessoal. Como é que é o desempenho do macro, né? Como repetindo pra vocês, pessoal. A Epic Games, tá, liberou para alguns modelos lá na Play Store, tá, o download do jogo, tá. Não é para todos, porque não é para todos os aparelhos que tá otimizado, tá, pessoal. Tanto que próprio pulmão macro não tá 100% otimizado, mas é jogável um pouquinho, tá. Consegue jogar tranquilo. O A20 também é jogável também igual o macro, tá. O G7 Pau já mostra compatível, né. Eu não sei porquê, mas é porque como é um jogo que está sendo otimizado agora, então demora um pouquinho, pessoal, para poder otimizar para todos os processadores, tá? Então, tá aí, ó. Aqui não é para me jogar sério, não, só para vocês verem como é que tá rodando. Tá, pessoal, vamos lá para o busão. Esperar o busão aí, o busão. Como você pode ver, ó, a porta se abrirá em 2, 1. E ó, vamos pular aqui. Para vocês verem, pessoal, vamos pular. Vamos lá,
Só pra vocês verem mesmo como é que é o desempenho do macro. É muito difícil jogar olhando pra câmera do celular, pessoal, porque não é a mesma taxa de atualização, né? Vamos lá. Olha, pessoal, como é que é bem jogável, ó. Como foi pra vocês, o A20 rodou nessa faixa, assim, desse desempenho. Não sei se o A30 roda, tá? É importante vocês colocarem nos comentários se foi liberado pra ele também, pro A30. O A20 eu sei que roda porque o Mani Supreme, ele já jogou esse jogo. E vai ter vídeo, tá, pessoal, de teste de jogos do A20, tá, o Android 10. O Mani Supreme vai fazer esse vídeo, tá? Já estamos já providenciando já isso. Ó, tem um cara me matando ali já, ó. Me atirando. Ó. Então tá aí, pessoal. O intuito do vídeo não é mostrar minha jogatina, e sim mostrar que tá rodando o Motorola One Macron, o gameplay, o game Fortnite. Aí, tá, pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo. Compartilhe esse vídeo com todos os amigos. É, eu fiz um vídeo aqui, pessoal, do Moto G8 Plus também rodando o Fortnite. Se você não conferiu, confere que tá muito da hora. Eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo pra você conferir do Moto G8 Plus rodando Fortnite. E é isso aí, galera. Um grande abraço. Deixa o like, compartilha. E esse rapaziada, um grande abraço. E eu fui.